falo português. Só me fazia falta uma mulher, no resto prontos. Isto é que está um caso muito sério. Tens de arranjar uma para tentar guardar as ovelhas. Era a senhora rapariga que quisesse andar no monte. Mas eu vou à internet e de arranjar uma chinesa, uma brasileira ou... eu sei essa linda fineza com quem eu quero casar. Já corri o mundo e não encontro um outro igual com quem eu quero ficar. É mais formosa, mais gostosa das mulheres que Deus pode criar. Não percebo nada do que tu dizes. Olha, olha o bilu lá. Bilu, olha o bilu e te lá. Não sei. Não sei, mó. Não sei? Não sei. Não sei. Não sei.